Tudo bem, meus amigos do canal Amor à Vida? Hoje vou estar mostrando para vocês como consertar uma lâmpada de LED. Essa aqui é uma lâmpada de LED de 9 watts. Ela trabalha de 100 a 240 volts. Estava ligada, de repente eu desliguei, liguei outra vez e ela não acendeu mais, não funcionou mais. Ó. A marca dela é Decorluz. E essa lâmpada funcionou poucas horas. Essa lâmpada não teve um bom desempenho. Para abrir esse tipo de lâmpada é muito simples. Segure aqui com uma das mãos nessa parte branca. Segure aqui nesse bulbo opaco. E movimente, girando e puxando para cá. Ó. Ó, ela é de pressão. Você vai movimentar e vai puxar, ela vai soltar. Tem uma presilhazinha aqui, ó. Você girando e puxando, ela vai chegar no ponto e soltar. Aí está, pessoal. Veja só que isso aqui é simplesmente um bulbozinho para dispersar a luminosidade, né? Em vários os ângulos, porque os LEDs vão lumiar mais para frente. Vejam quantos LEDs a gente tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Temos 10 LEDs e nós temos uma cola do lado aqui, ó, segurando essa placa. O que nós vamos fazer aqui é o seguinte. Vou pegar aqui essa pequena chavezinha fininha e vou remover esta cola para tirar essa placa e verificar o que pode estar acontecendo com o circuito, porque parou de funcionar de repente, né? Uma colinha chata de remover aqui, não vou forçar ele aqui porque ele pode quebrar. Uma lâmpada de 9 watts, ela não é muito potente, ela é um pouco fraca, mas depende da situação. Um exemplo aqui de um combo pequeno, dá um bom brilho. E você vai economizar energia, porque 9 watts apenas de consumo. E o brilho dessa lâmpada é um pouco diferenciado. Vale a pena estar trocando suas lâmpadas para lâmpadas de LED. Se colocaram essa cola aqui, gente, eu nunca abri essa lâmpada. Mas a gente usa aqui o raciocínio. Se alguém colocou essa cola nesse local, é porque esse local aqui, sem a cola, vai ficar solto, né? Muito bem colada essa plaquinha, muito difícil de ser removido. Depois de muita luta com essa lâmpada, eu descobri que eu não ia conseguir removê-la por aqui. Não é possível, gente. É muito bem colado, não sai. Coloquei ela na amostra, forcei um pouquinho, soltei aqui. Não tem problema soltar o resistor. Esse resistor aqui, ele é fixado nesse aqui, esse aqui é enroscado, que sai rosca aqui, ó. Tem um resistor que vai aqui no centro, o outro que vai aqui. Quebrou uma bordazinha aqui, mas se eu fizer o circuito funcionar, ainda vai funcionar essa lâmpada. Então, como é que eu fiz para remover isso aqui, pessoal? O que eu fiz foi simplesmente colocar essa chave de fenda aqui e dar pancadas aqui, ó, em volta tudo, até conseguir remover essa placa. Não era possível remover, muito grudada, muito colado por dentro, por fora, tudo colado. E você tem um pequeno circuito, essa plaquinha, pô, isso aqui simplesmente encostado aqui, ó, muito fácil de dar um mau contato aí, sei lá. E aqui nós temos o circuito, vamos usar aqui a nossa fonte. Como a gente não sabe qual é a voltagem, a gente começa com uma voltagem baixa para não queimar o circuito. 3 volts, vamos tentar testar diretamente o LED, colocar aqui no negativo, testar o positivo. Esses LEDs, eles estão ligados em série, então o máximo que pode acender é o primeiro aqui, não acende. Opa, aqui acendeu, então tá aí. Vejam bem que esse LED, ele só acende com uma voltagem aqui de 8 volts. Acima de 8 volts que ele acende. E ele está em série com o outro.
se eu colocar aqui em 15 volts, talvez vá acender os dois aqui. Ó, é uma lâmpada um pouco chata de testar, porque você não tem contato com o pino de lá, ó. Mas aqui parece que a princípio está, os LEDs estão funcionando. Pode ser, é claro, problema aqui, ó. Temos aqui uma pequena ponte retificadora. Vamos testar aqui essa ponte retificadora. Temos aqui um diodo, mas pelo jeito pode ser um mau contato. Vou colocar aqui na escala de diodo, que é essa flechinha. Vamos verificar aqui essa ponte retificadora. Aqui conduziu, levando o negativo. Aqui vai conduzir, levando o positivo. Pronto, a ponte retificadora está perfeita. Temos aqui um diodo, vamos testar esse diodo. Está perfeito também, tudo aqui parece estar perfeito. Provavelmente pode ser um mau contato ali. Vamos verificar se esse resistor está conduzindo. O resistor está conduzindo. O que a gente pode ter aqui é simplesmente um mau contato desse fio aqui nesse parafuso. Que é uma coisa muito mal feita mesmo. Vou montar ele aqui para fazer o teste dessa lâmpada. O pininho do resistor está aqui no orifício e o provável defeito seja esse. Pelo jeito aqui, com certeza vai ser isso o defeito. Aqui está o resistor. Agora sim eu vou colocar esse resistor uma pontinha virada para um lado. E aqui eu estou vendo já que o resistor está realmente em contato com esse pino. Agora sim eu acho que essa lâmpada vai ligar. Vou montar aqui só para fazer o teste. Vamos colocar aqui o bulbo, que é de pressão, né, pessoal? Para colocar esse bulbo, basta você colocar essa pequena frestazinha rumo ao pinozinho que existe aqui, bem no rumo, ó, e fazer pressão. Depois dá uma giradinha, tá aí a lâmpada prontinha para ser testada. Subir numa cadeira para poder estar enroscando essa lâmpada aqui no soquete que eu tenho aqui no meu quarto e testar essa lâmpada para ver o brilho da mesma. Agora, para fazer o teste da lâmpada, é claro, eu vou precisar do auxílio da minha esposa aqui, que vai filmar. E como a outra lâmpada eu não filmei colocando a lâmpada, colocando a lâmpada para você ver. Em primeiro lugar, subir numa cadeira aqui porque eu não tenho escada. E vou remover essa lâmpada que está aqui. Removi a lâmpada. E vamos colocar aqui a nossa lâmpada. Está bem fechadinho, que beleza. Vamos ver o que vai acontecer. E está aí, pessoal. Veja bem. Veja só que maravilha. Essa lâmpada, eu não sugiro muito que você compre uma lâmpada dessa marca por esse motivo. Mau contato. A lâmpada parou de funcionar simplesmente por um mau contato. Eu fui testar todos os componentes, aquela trabalheira toda, para no final descobrir que era um mau contato. Isso acontece com as lâmpadas. E também existe um outro defeito que dá nessas lâmpadas, que é aquela placa onde ficam os LEDs. Tem um dissipador de alumínio por trás, que vai resfriar os LEDs, né? Que os LEDs vão esquentar muito ali. E existe um outro defeito que dá nessa lâmpada, que você tem que prestar atenção, são a solda dos LEDs, que é uma soldazinha muito pequena, e com o calor, se ela esquentar muito, essa solda vai se desfazer e vai dar mau contato ali no LED. Não que o LED esteja queimado, mas ele não vai estar em contato
com o circuito. A solda pode soltar, pega a máquina de ar quente e dá uma aquecida naquele alumínio. Também já aconteceu de eu fazer isso com uma lâmpada e deu certo. E refazer essa solda SMB do LED e ele volta a funcionar. Esse é um outro defeito, não esse aqui, que já aconteceu também aqui comigo. E infelizmente eu precisava da lâmpada rápido aqui e abri ela e fiz esse conserto rapidamente. Não filmei. Esse eu tive aqui um tempinho e resolvi filmar para vocês verem que essas lâmpadas de LED, principalmente dessa marca, não é muito boa. Ela realmente veio funcionando, mas funcionou por pouco tempo. Mas graças a um pouquinho de paciência, está aí de novo a minha lâmpada funcionando. E eu prefiro ela no lugar dessa, porque aqui o meu cômodo é pequeno, então eu uso uma lâmpada pequena assim. Só que essa aqui, de 9 watts, ela tem um brilho bem melhor do que essa outra aqui. E essa outra aqui, no caso, aqui é de 15 watts. O brilho dela é bem inferior, pelo menos, a sensação que dá aqui no ambiente. Falou, pessoal! Espero que tenha gostado demais esse vídeo. Dá like aí no vídeo para ajudar o nosso canal Amor à Vida. Compartilhe esse vídeo com os seus amigos, para que eles também tenham a oportunidade de recuperarem as suas lâmpadas, né? Se assim o quiserem. Se inscrevam no nosso canal Amor à Vida e até a próxima, pessoal. Tchau!